Nossa, horários, ah, aqui na bem. Coreia não tem horário de verão é, Mais um motivo você pra você, você ver pra Coreia sim. <laughs> Além das tangerinas sem sementes Exato. <laughs> Além das tangerinas <laughs> sem semente Olha só, que... já temos muita gente aqui nos acompanhando ao vivo Transmissão ao vivo, simultânea sim. No Facebook e no Youtube ah, tá Tinha bem. alguém aqui tinha alguém aqui pedido para dar um oi. Eu já perdi, eu acho que é Érica. Érica, você tá aí? Sim, é. Érica. Érica você pedi... pediu para dar um oi? Oi, Érica, tudo bem? <laughs> Tata tá dizendo, eu amo o vídeo de você. Obrigado. Mas eu sou de Minas, então eu amo o vídeo doce. Doce. <laughs> Muita gente aqui, um pessoal que participa várias vezes. Magna está perguntando qual é o nome dessa música. Adivinha, adivinha. <laughs> tule, tule, tule. O nome da musiquinha é Tule, tule. Tule, tule. Raiane dizendo aqui que é a primeira vez que vê a live. Então seja bem-vinda, Raiane. Muito bem-vinda. Será que é a Raiane. Nós temos, acho que umas, duas alunas que chamam Acho que você não é uma é. delas, é? Será que é a nossa Raiane? Luiz. <laughs> Tem H, a Rayane Aluna. Ah, é Hayane. verdade. Olha, bem notado. Temos aqui a Luizy, que é a nossa aluna ali. eu Luizy, se. É Luiz Uau, muita gente entrando aqui. muita mundo tá começando. tá perguntando aqui: começou há muito tempo? Não, acabou de começar. Então, senta aí. Pega uma pipoquinha. Que está começando Sim. agora. Eduardo falando: Henrique é um galã. Quem concorda? Quem concorda? É, Ninguém. Olha o rolando. O Alisson, que nunca perde uma live, tá aqui. Olá, Aileen, linda, perfeita. Ah, uh! também falou, olá, olá, Henrique, lindo, perfeito. Ixi, então já, já, já desvalidou o Aileen, linda, perfeita. <laughs> tá só puxando o saco. É, perfeito o quê? Olha os no meu nariz. <laughs> que ah, Tá certo. Vamos lá, então. Vamos ao que interessa. O que, que a gente vai falar hoje? Qual que é o nosso tema de pois hoje? É. Falaremos sobre abreviações. Uhum. Hoje a gente vai falar sobre abreviações do coreano, porque a vida é curta. <laughs> Na verdade, a live anterior, ela foi um pouquinho também sobre abreviações, né? Só que é uma abreviação uh, não uhum. oficial, né? São abreviações uh, do internetei. São abreviações... É. Que uhum. essas abreviações que a gente vai falar hoje, elas são abreviações reconhecidas e até dicionarizadas, ok? Uhum. Então, apesar de terem um toque mais informal, elas são reconhecidas. As abreviações que a gente viu na, na live anterior, se você não viu, depois procura aí que... Se você tá vendo pelo Sim. YouTube, esse vídeo está salvo aí no YouTube. Se você uhum. tá vendo no Facebook, também tá. Uh, elas são abreviações do internetês, né? Tipo VC tb PQ, é. <risos> PQP. <risos> <risos> ok, é. vamos lá então. Sozinim, qual que é a primeira... A gente tem uma palavrinha. Deixa eu ver aqui. Qual que é a primeira palavrinha de hoje? Nanan. Nanan. Sozinim, como é que fica a abreviação? pessoal que está aí também, se quiser, ao ir acompanhando, se quiser escrever para acompanhar, quem já sabe, quem não sabe, tudo okay. bem. Fica só olhando. Sim. <laughs> eu acho que eu vi um gatinho. <laughs> sempre vou fazer a mesma piada. Mas é que sempre, sempre gosto de desfilar na frente da câmera, né? Não pode câmera. Olha, já tem gente Oi. que comentou aqui que tá sabendo. Sozinho, ah. qual que é a abreviação de Nan? Nanan? Assim como eu não sou sua uni, disse. Nan. Sim. Tudu. nan, nan. Oh. Pra quem caiu de paraquedas aqui e não sabe nada de coreano, significa eu. É eu. Uhum. Na verdade, eu é na. E esse nin é a partícula, né? Uma partícula que dá um, um chan, né? Partícula de tópico. É. <laughs> e essa partícula muitas vezes é abreviada assim. Em vez de falar na nin, pode falar na. Fica mais, mais rápido, né? Mais é rápido. Vamos ver alguns Sim. exemplos. Sim. 난 괜찮아. 아 진짜 괜찮아. <laughs> 난 괜찮아. 괜찮아. <laughs> outro exemplo? 난 월요일이 싫어. <laughs> 진짜로? 네, 진짜요. 진심으로? quem <laughs> <Can't 웃음> não, 네? 네. 난 괜찮아. 이거, 아, g 난 괜찮아. eu e s Esse Cantanais tá tudo bem, tudo tranquilo, não tem problema. Eu odeio segunda-feira. É, não vamos culpar a segunda-feira, pode ser qualquer outro dia, que seja depois é. do domingo, né? É, <laughs> se, um se a segunda-feira for feriado, aí ela já não é tão de. É, aí odeia né? feira né? Exatamente, <laughs> ela empurra pra próxima. Hum. Muito fácil, né? vira nan. Outra também que é bem facinho, que é bem nesse mesmo estilo, é... Nonin. Nonin. Uhum. Nonin. Que significa... Você. Você. <laughs> você. É um você bem informal, tá bom? Então não sai usando com qualquer um. Nonin é, é só pra você usar com um amigo bem íntimo, uma criança. Nonin. Uhum. E... Vocês já viram agora? Nanan vira nan. Donan vira. Faça a mágica aí. para esse lado aqui. Donan vai virar. Não, não, não. Não, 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 não. Vamos ver o exemplo? non pamogossa. Nan pamogossa. A gente traduziu aqui como: Tudo bem com você? Mas uhum. literalmente o que significa são zenim? Você comeu arroz? <laughs> você comeu? <laughs> Exatamente. Pap significa arroz literalmente, né? Então, você comeu uhum. arroz é uma expressão para diz... para perguntar e aí, tudo bem? Beleza? Dizem uhum. que essa história vem de antigamente, né, quando o país tinha muita fome, tudo. Então, para saber se estava tudo certo, você tinha que chegar perguntando assim, você comeu? Tá tudo certo? Uhum. Então, e, e o papo ele é arroz, mas ele também pode ser, significar qualquer refeição. Então, eu quero saber uhum. se você já comeu. Se você comeu, tá tudo bem, né? É. Então, Zinim, pa moga É, pa moga só, <laughs> ah. não. Quando eu vim pra Coreia, eu não sabia disso. E aí, eu escutei um, um, um amigo me perguntou. Ah, oh, Henrique, pa moga só. E aí, eu, fui, eu pensei, não, ainda não comi, né? Aí, eu fui, falei que não, e ele, <laughs> ué? Porque Por ficou preocupado <laughs> comigo, né? Aí eu, nossa, eu não posso nem demorar um pouquinho para comer, que ele fica tão preocupado. É. Eu estranhei a preocupação, depois é que eu fui entender. Outro <laughs> exemplo. Ah, isso é so bonitinho. <laughs> <laughs> Você consegue. Você consegue. Eu consigo? Uhum. Você também consegue. Não Muito consigo. bem. Agora um pequeno lembrete aí. Você já deixou o seu joinha hoje? Já fez a sua doação de hoje? Doe o seu joinha. Não custa nada, o seu dedo não cai. É só clicar ali. Prometo que o dedo não cai. Pode até não fazer, cai. clica aí com o dedão. É, é verdade. Mais autêntico. Ok, vamos continuar então. Próxima palavrinha que é muito abreviada é também norl, uhum. que também é você, só que agora é com a partícula de objeto. É uhum. assim, é a partícula de objeto. O que significa isso? É uma objetificação de você? Exatamente, é quando você está na posição que está recebendo uma ação, né? Então, uhum. Nore quando a gente abrevia Uh, e, e só para lembrar, essas abreviações elas acontecem muito mais na, na fala. Okay? Você pode escrever também às vezes, mas elas acontecem muito mais na fala. Vamos hum. ver como é que vira? Nor. nor. Ok? Então, Nor vai virar Nor. Então, que situação que você vai virar o objeto da ação? Vamos ver alguns exemplos. São Zenim. Sim. Nan, Nor, <laughs> ah, ah, ah. eu sabia, eu já sabia. É <laughs> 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 né? Nor, saranghe. Então a gente tá vendo aqui duas abreviações que já vimos, né? Nan uhum. e Nor. Eu amo você. Então, uhum. em coreano é diferente a ordem, né? Em vez de falar uh, Nan, Saranghe, Nor. <laughs> O objeto Sim. vem antes do verbo, né? Então, nan, nor, saranghae, eu te amo. Uhum. Pode só falar saranghae, que dá pra entender. Mas, uhum. uh, se quiser ser específico, nan, que isso é eu amo você, aí, nan, nor, saranghae. Outro exemplo uhum. com nor. Nor. We have, uh. Nor be jumbi Nor to be Tchumbiada é preparar, né? Então, esse é em prol de uma pessoa, para uma pessoa, né? para alguém ou para alguma coisa. Então, nor uiê, para você, tchumbiê só, preparei. Preparei isso para você. Então, isso aí é o que nós podemos falar para os nossos alunos, né? Nor é. uiê tchumbiê só, e laibu klesu tchumbiê só. Okay. ok, continuando outra uh. abreviação muito comum. Só para lembrar, esse nor também a gente não colocou aqui, mas também poderia ser o mesmo com na, ok? Vimos na, nanin, nan, nonin, non, nor, uh, nor. A gente não colocou, mas também poderia nar, uh, nar, nar. Sem problema. Uh -huh. Tem muitas abreviações, então a gente não pode colocar todas aqui só para dar uma ideia. Kossin. Hum. sin Esse kot significa. O que, é Sonsinim? Hum, coisa. É, algo. a tradução é, uma, é algo, exatamente. Algo ou coisa. Kot. E aí, quando a gente hum. coloca a partícula uh, de, de tópico, fica kossin. Poderia ser também kó, co, konin. É a mesma coisa. Ok? Kot, kossin, kó, co, nin e aí, a abreviação dessas vai ser... Gira, gira, gira. Gira, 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 giro Con. Con. Uh -huh. Con, ok? Fica parecendo gun. Gun. É. <laughs> Quando eles querem escrever gun do inglês, escreve assim, con. Gon. Con. <laughs> Arma. Nossa. Ok, então con, vamos ver exemplos com kong que vira con. Primeiro uh -huh. delas, a primeira delas é. 더큰건 없어요. 더큰건 없어요. 더큰 건. não tem um maior. 큰 é coisa grande, né? 큰 건, coisa grande. 더큰건 uma coisa mais grande, ou seja, uma coisa maior, algo maior opção é? Não tem. Então não tem o um maior, não tem algo maior. Você vai numa loja, né? Você engordou. E aí você experimenta o seu número. Uh, não tem o um maior. Aí você vai tentando, né? Até, até servir. Talking opção Mais um? Sim. Igon or maior Quanto custa? Essa coisa, igual yeah. e Ok? Muito fácil, né? Igon, KUGON. sogon, isso, aquilo, isso aí. Ormaio é. é, é Lembre-se disso porque é uma maneira muito comum de perguntar quanto custa, quanto é. Ormaio, Igon, uh -huh. Ormaio. Quanto custa isso aqui? Igon, Ormaio. Tem alguma coisa aí? Quanto é que custa? Quanto é que custa? Igon, Ormaio. Oh, Fala aí, quanto é que custa isso aqui? O begon? Um, um. <laughs> o begone, né? <laughs> e aí, você já se inscreveu no nosso canal? Não? Sim, eu já. Sim? Não? <laughs> eu não acredito. Um. Quem acabou de chegar aqui primeira vez, caiu de paraquedas. Por favor, dá uma verificada aí, não custa nada. Vai lá, tem gente que assiste e não está inscrito. E a pessoa uhum. nem sabe que não tá inscrita. Né? Então, dá uma verificada aí, não custa nada. Também prometo que o dedo não cai. Se, <laughs> se você gosta muito da gente, você pode até se desinscrever e inscrever de novo, só pra né, ter aquela sensação: <laughs> Nossa, eu tô Isso. inscrito mesmo. Me reinscrevi. Tanta vontade de estar tá inscrito aqui. E você que tá inscrito, já verificou se o sininho tá ativado? Você tá vendo pelo Facebook? é aí se o sininho tá ativado. Ah, não quero ativar hum. o sininho. Por que não? Clica aí no sininho, cara. É só um sininho. É só um sininho, cara. Mostra o seu amor aí. O mundo precisa de mais amor. É, O mundo precisa de mais amor, cara. Clica aí no sininho. Vamos continuar. Próxima palavrinha que é muito abreviada também é. Cose. Tá, pre... tá muito previsível isso aqui, hein? Colocamos é. um, depois e. Uh. Esse e uh é o mesmo do r que a gente viu antes, né? Que é a partícula Sim. de objeto. Então, isso aqui também é a coisa. a coisa objetificada. Cose. Que também uhum. poderia ser core. A mesma coisa. E aí, quando a gente abrevia, vira. core. Core. Uhum. Que também. É como eles escrevem girl do inglês quando eles querem pegar. É. Super tem, girl. É. A super girl em coreano fica super cor". desse jeito. Super <laughs> <Shupo risos> Nossa. Ai, é inglês. terrível. Core core. Uh -huh. é, o pessoal tá escrevendo aqui, todo mundo acertando. Core muito bem. É. Uh, vamos ver exemplos então com core. Chongar 작업 Chun uhum. Chun é uma coisa boa. A gente viu antes. Chun kon, uma coisa grande. Chun kor, uma coisa boa. Sagoshipoyo. Significa eu quero comprar. Quero comprar. Então, quando você quer comprar algo, esse algo é o objeto da ação. né? Então, por isso que a gente coloca esse R, uh, que vira. Só lier. <laughs> Cor. Tá bom? Tá. Outro exemplo. Crongor, o que você está aprendendo? Boa que pergunta. Crongor, o que você está é? é algo assim. Algo uhum. assim, né? Crongor, esse negócio aí. Cron é difícil de traduzir, mas seria nesse sentido de algo desse esse negócio, algo desse jeito. We, we, significa por quê? Por, por quê? Cumburreu uhum. é estudar, né? Cumburadá. Então você pode perguntar para alguém. Alguém vai te perguntar: Por que que você estuda coreano? Uhum. Em vez de responder, responda em coreano. É, <laughs> o que a pessoa Sim. estuda? A pessoa estuda o quê? Matemática. Krongor, a pessoa estuda o quê? Yeah. Estuda espanhol? cumburreu a pessoa te pergunta, você pergunta em coreano de volta e aí ela não vai entender. Aí você fala: é por isso que eu estudo coreano para poder te zoar sem você saber. <laughs> isso aí, né? É, a pessoa é... nem sabe exatamente, para poder né, estar um acima. Você não é o tipo de piadinha, é o tipo de coisa que você não pode fazer em espanhol, né? Imagina, hum... aí eu vou é falar espanhol para que as outras pessoas não compreendam o que estou falando. <laughs> uh -huh. Não tô compreendendo não nada. É. Espanhol não rola. Tem que ser. Em que... inglês, muita gente já sabe, então. Coreano, é. se você falar, certeza que você tem um código aí. Se você e seus amigos falarem, aí nem precisa falar a língua do Pi. <laughs> Isso mesmo. Ai, ok, é. próxima palavrinha é. Maam. -um. Ma -um. Ma -um. Ma'am. Palavra bonitinha, né? Ma'am significa o que, Sr. Ma'am. Ih, tem tantos sentidos. Pode ser <laughs> o coração, o sentimento, a mente, <laughs> o espírito. Exatamente. <risos> <risos> Exatamente. Você. Em coreano, essa palavra ela significa coração, sentimento ou também hum. mente. Ok? Ma'am. E é muito usada no dia a dia. É uma palavra ah. muito conhecida, Então é muito importante saber essa palavra. E por isso ela também, normalmente as que são abreviadas são aquelas que são usadas uh, muito no dia a dia. Então você quer Sim. encurtar, né? Maam. E Maam vai virar. Vocês já podem pelo, pelo andar da carruagem, vocês já devem adivinhar como é que a gente encurta, né? Só... Hum. Maam. Ma Fica parecendo é, Lego ou Tetris, não sei o que. Um quadradinho, <laughs> outro quadradinho. Tuc-tuc-tuc. É. é <laughs> Mam. Ok? É. Mam. Mam. Não é a sua mãe. em In inglês? Se é... hum. O pessoal perguntou se é coração literalmente, mas. Não é exatamente hum. o órgão, né? É um o sentimento. Não. É mais. Traduzem mais como mente, mas tem hora que mente fica estranho. É... Seria melhor coração. Coração, o órgão é sinjang, é totalmente diferente. Uhum. Então esse mam ma ele tem um sentido mais abstrato, uhum. ok? Vamos ver exemplos. Então Quando é que, como é que a gente usa mam ma ou mam? Uhum. Mamia pa. <laughs> mami, vai vem vai ver em, em doramas aí, né? Mamia é. <laughs> Estou é, magoado. Mami, a... a gente traduziu que estou magoado, mas literalmente uhum. significa meu coração dói, dói né uhum. o meu espírito dói o meu a minha mente uhum. o meu interior dói a minha dói, pá... <laughs> dói algo dentro de mim ok estou uhum. magoado outro uhum. exemplo pá paco só pá paco só você tirou um mam, colocou outro. <laughs> então, nesse caso aqui, eu mudei de ideia. Eu mudei o meu coração. Eu mudei a minha mente. Então, a ideia é eu mudei de ideia, ok? Hum. Literalmente, eu troquei. Eu troquei o meu mam. Tirei um mam que estava é. antes, coloquei outro mam, ok? Uhum. Ah, nessa, nessa, nessa para hum. entender bem o sentido do E, né? e do i ali. Que Exatamente. Eu, e", né? É um verbo de ação. Então eu mudo algo. né? Eu estou fazendo uma ação em relação a esse objeto. E o, no primeiro é só ele dói. Eu não faço nada em relação a ele. Tá? Exatamente. Batido, né? Exatamente. Então, mamia pá, ele está doendo. O mam uhum. está doendo. E o segundo, eu troquei o, ma o mam. É. <laughs> troquei. Então. Fui lá na, fui lá uhum. na loja pedi para trocar. Outro é, assim. é. <laughs> é. <laughs> é. <laughs> Lembrando aí é. também, já compartilhou com os abiguinhos Você aí, que tem muitos abiguinhos é. o pessoal da sua família. Eu já falei isso aqui antes e volto a repetir. Pessoal que fica compartilhando aí coisas inúteis no grupo da família. Pessoal que fica compartilhando fake news, compartilhe aí nosso hum. vídeo, que não é fake news. É uma news muito verdadeira. <laughs> né? E quem sabe não tem alguém da sua família que vai se interessar e aprender coreano também. Né? Aquela Sim. sua tia-avó que está lá, aposentada, procurando alguma coisa para fazer diferente. Né? Quem alguma sabe ela não vai mensagem... começar a estudar. Okay. Hã? Aqueles gifs de bom dia, brilhando Exatamente. assim. Bom dia, já estudou coreano hoje? <risos> é... <risos> Ok. Não. Vamos lá então. Continuando. Sim. O próximo é. Oh, essa é maior, hein? É jim. You jim. You jim. Se você falar Yudim rápido, uhum. ah, só para lembrar, Yudim significa o quê? Ultimamente, hoje em dia. Exatamente. Hoje em dia ou ultimamente, esses dias. Ok? É Yudim. É muito usado também no dia a dia. Ela, essa aí é tão usada que eu raramente vejo na forma normal, é... na forma completa. Ela Eu vejo muito mais na abreviação, que fica. Yudim. Yudim. Mais fácil. Ok? Hoje em dia. Então, se você quer falar de algo que tem acontecido hoje em dia, ultimamente, mete lá o uh -huh. Yudim. Vamos ver exemplos, Sanzinim? Uhum. -huh. 요즘 Mohe? 요즘 morre <laughs> é? <laughs> Exatamente, você pergunta para o seu amigo. 요즘 뭐해? Tem algum tempo que você não encontra o seu amigo? 요즘 oh, que Literalmente é o que você faz. Hoje em dia, o que faz. Né? O sentido é esse. O que você tem feito hoje em dia? O que você uh -huh. faz ultimamente? O que você tem feito ultimamente? Outro exemplo. 요즘 많이 바빠요? Hoje em 많이 바빠요? 바쁘다. Significa uh, o, estar ocupado, né? Papai uhum. parece papai, né? Papai. Papaiu. Um meu pai. Diz assim, meu agora tem o um papaiu. <laughs> o meu pai, meu pai está ocupado. A papaiu. <laughs> Ok? Então, Yodin Mani está muito ocupado hoje em dia? Você está tem estado ocupado ultimamente? Uhum. Continuando. Temos agora Chogan. Uhum. Chogan, que significa? Professor Raimundo. É o professor Raimundo? <risos> <risos> e o salário, ó. E o salário, ó. Chogan, <laughs> <laughs> significa um pouco, né? um pouco chogum chogum também é muito abreviado e vai virar como vocês já devem ter sacado aí vai virar chom chom chom, chom. chom. <coughs> agora só uma um parêntese aí sobre esse chom apesar dele ser dele vir do chogum que virou chom ele também ganhou um um, um uso mais genérico também para suavizar várias frases e tem inclusive uma região que na Coreia que eles usam esse jom igual o mineiro usa o ai sabe igual <laughs> igual o gaúcho usa uh, ba <laughs> é, então esse jom ele pode significar praticamente tudo dependendo do contexto ok uh, nessa região ali em cheong eles usam muito mais hum. esse chom, Mas, de forma geral, você pode usar no dia a dia no sentido de um pouco e também para ficar um pouco mais educado. A gente vai ver aqui alguns exemplos. Primeiro exemplo, São Zenim. 채소 좀더 먹어. Sim, 채소 좀더 먹어. Que significa... 채소 é, é, é verdura, né? Verduras, uh -huh. legumes. Então, 채소 좀더 먹어. Come mais um pouco. É mais e mogó come. Então, um pouco mais come. Verdura, um pouco mais come. <laughs> então, chom to mogó. Chogum to mogó, chom to mogó. Outro exemplo? Padir chom poryogo wassoyo. Padir chom poryogo wassoyo. Vim para dar uma olhadinha numas calças. Ah. Uh, então, aqui também tem esse sentido que não é literal, né? Porque. wasayo Poderia ser olhar um pouquinho. Olhar um, po, olhar um pouco. Uh, uma calça. Sou um pouco estranho, né? Então, a ideia é. Vim só dar uma olhadinha. Meio. Uh -huh. Entendeu? Então. Ok? Uh -huh. E aí, quando ela estiver apertada, você vai usar a frase anterior, né? Que a gente viu. 더큰거 없어요? <laughs> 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 더큰건 없어요? <laughs> 오케이. 아, 저 보는 여기 질문 도 안드레. 과 차이는 차오금 이차금차금만차금만 됐어. 차 조금 조금만 조금만 eh, 조금. Mm -hmm. 조금만 쓰디 에 só um pouco. não sei se você está uhum. perguntando chugman ou chakaman <laughs> tem chakaman ah, e chugman. Tá. man significa só uhum. então seria só um pouco ok só um pouco uhum. só um pouquinho e aí já deixou seu comentário muita gente comentando se você não deixou ainda quem está assistindo depois que a live já acabou também deixa seu comentário aí a gente uhum. quer saber o que, que você está achando deixe a sua Sim, opinião, é sugestão, sua sugestão, algo que você uh, queira sugerir para as próximas lives, né? Hum? Fiquem à vontade. Acho que eu vi um gatinho de novo. De novo. <laughs> Esse é <laughs> tá qual? Moti? Moti? É o Moti, o Gordão. Mochi. É... <risos> <risos> Ai, mãe, ok, acho que temos só mais uma. É, a última é? Koshi. Então, vemos de novo o COT, que significa uh, coisa, e agora com outra partícula, a né? partícula de, uh, de sujeito, COS. Uhum. Uh, tem gente que se descabela por causa dessas partículas. Ah, quando é que eu uso a partícula de sujeito, a partícula de tópico? Uh, a dica que eu dou é sempre não se descabela por causa disso, porque uh, ela não é tão importante para se entender a frase. Uh, e leva tempo para você dominar bem assim qual que você vai usar. Mas se você errar, os coreanos entendem perfeitamente o que você quis dizer, tá bom? Só muda um pouco a, a nuance. Então, coche uhum. vai virar o quê? Essa aí eu acho que é mais difícil de adivinhar, né? Vai virar? Que? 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 Caranguejo? <laughs> O se escreve assim, <laughs> em coreano. Que, ok? Koshi vira que. Vamos ver exemplos com esse que, uh, Sonzeny? 영화관에 게 어때요? 영화관에 게 어때요? Então aqui, a gente não traduz como coisa, uh, mas ele é muito usado nessa construção. 가는 게 Uh, por 能解, uh, tudo que, Qualquer verbo que você colocar aí Colocar 能解, Significa, é uma maneira de Transformar isso num substantivo né, De certa forma Então, Sim. nesse caso Yonhwagwan é cinema Yonhwagwan é 行人解, Ir ao cinema, o ato de ir ao cinema Ok 言和元, que tal? O que, que você acha? Que <coughs> Desculpa que tal ir ao cinema? Que um hagwane 가는 게 어때요? Outro exemplo. Hum. <laughs> 꿈꾸는 게 어... 에, 좋아요. <웃음> 어때요? 좋아요. <laughs> <ia falar>, 어때요? Ele fala 어때요? 꿈꾸는 게 어때요? Então temos 꿈꾸다. <laughs> 꿈꾸다 significa sonhar. Vamos sonhar. 꿈꾸다. <laughs> 꿈꾸는 게 é, é o substantivo, é o ato de sonhar. Então, 좋아요. É bom. Como que eu não eu. Sonhar é bom. Ou pode ser até eu gosto de sonhar. Também. É. Okay? Uhum. Então isso vai aparecer muito. Sempre que aparecer esse que aí, pode desconfiar que é o Koshi. Disfarçado. Uhum. <laughs> Seguido de né? Quando tem assim. Exatamente. <laughs> uh, e essa, esse foi o nosso último, né? É. dar Vamos ver aqui se temos Os comentários hum. Que comentários nós temos Qual nós é grande aqui de, de novo O meu canal tá parado O pessoal tá te Ups. cobrando Professora, volta a gravar vídeo <laughs> okay. Alcione falando Partículas, acho complicado hum. É, os coreanos também É ver aqui, nossa, tem muito comentário. Todo mundo te cobrando, tem... uh, uh, uh. Porque o, o canal da, da professora tá parado. Ah! Também quero Caramba. saber. Caramba, letras garrafais ainda, hein? É. Jesus. Ok. Hum... O Renan tá perguntando: esse vídeo será disponibilizado no YouTube? Sim. Já está disponibilizado. Ele está no no YouTube agora e no Facebook e vai ficar disponível nas duas plataformas. Então, quem chegou aí no meio para o final, depois pode pegar e ver de novo. Estou uhum. vendo aqui Sim. se vejo mais comentários. Thiago Gomes falou o quê? Eu disse minha abreviação. Meu mundo caiu. <laughs> Eu também, eu fiquei assim, ok, o hum, que, que é isso? <laughs> eu pensei, é, ah, eu... <laughs> exatamente, é <esse> isso que eu falei: que esse é um dos casos em que a abreviação ficou maior do que <laughs> o original. <laughs> é, né? <laughs> ah, deixa eu ver aqui mais comentários. Olha o gatinho, acho que eu ouvi ah, o gatinho. um gatinho. Ouvi um gatinho? Olha, então, eu tem não muito comentário, só... mas não tem. Ah, tem... Ela tá falou: os coreanos, me é que é? os coreanos também me sentem melhor. Como é que é? Os coreanos também confundem as partículas, né? Aí ela colocou entre parênteses: os coreanos também me sinto melhor. Sim. Mas... Do mesmo jeito que... que é difícil também, uh, nativos falarem tudo perfeitamente, né? Quem não uhum. tem uma dúvida de português? Pois é. E a sua língua nativa, né? Então. É, acontece. É, eu, conheci, eu conheci uma coreana aqui no Brasil e ela falasse: assim: nossa, se eu, não, se eu não fosse coreana, nunca que eu ia cons conseguir aprender coreano, porque é muito difícil. Ela acha muito difícil. <laughs> eu falei a mesma coisa pra ela, porque ela fala muito bem português também. Eu falei, é... Como é que você fala português que é tão difícil? <laughs> é, tem coreano que fala isso. Fala, nossa, como é que você conseguiu aprender coreano? <laughs> é, temos aqui na, a Nathalie. Ela está falando: vocês poderiam fazer uma live sobre esse assunto? Como ficam escritas as palavras estrangeiras, principalmente aquelas do inglês que os coreanos usam com certa frequência? Uhum. Sim, esse é um tema interessante. Nós temos uma, uh, um podcast uh, que está dentro do nosso curso. Na segunda temporada do nosso podcast, a gente fez só sobre konglish uh, uhum. E o konglish ele não é. Ele não é exatamente as palavras importadas do inglês, mas ele, ele é palavras inspiradas pelo inglês que os coreanos criaram. É mais interessante ainda, porque são palavras que não existem na língua inglesa naquele uhum. sentido. Aí os coreanos pegam e dão uma misturada lá. E Por exemplo, falar, falar sob-se, que vem de serviço, service. Uhum. Só que os coreanos, os coreanos usam isso no sentido de, uh, de dar um brinde, de dar algo de graça. Uhum. É, é bem engraçado. É... Mas Ou a tipo... gente pode fazer uma live. É, hum. tipo, handphone. Handphone, handphone, exatamente. Handphone é celular, mas isso não existe uhum. no inglês, né? Ele, literalmente, hand, a mão, hand, phone. Telefone de mão, mas vai falar para um nativo de inglês: Where's your <risos> handphone? <risos> Vou ficar assim: O quê? O telefone na minha mão? <laughs> Estranho. Olha, são muito, com, muitos comentários. Eu estou perdido aqui. Eu não consigo encontrar. Próxima vez, vamos usar a hashtag, a, a hashtag Timunisoyó. Ou hashtag. Tem uma pergunta para quem não sabe: hein? Olha só o. <laughs> Mas que é parecido. Mãe. Nossa, não é, não. é parecido esse gato, meu Deus. Olha Deixa lá a câmera. O tá aqui não está pra... aqui para... conversar. eles conversarem. Olha, a Luiz está aqui falando do professor Mário. Mário Kahn tem é um jeito fácil de fazer a gente aprender as partículas. É é, Mário, para quem não conhece, Mário Sanzenim, ou Kang Sanzenim, é um professor... Aqui no nosso curso ele normalmente faz as aulas ao vivo com a professora Aileen. E ele explica muito bem Sim. as partículas. Ok, pessoal. Bom, vamos ficando por aqui então. Próxima vez vamos usar uma hashtag para a gente poder selecionar é. melhor aqui os, os comentários, porque são muitos comentários. Muito obrigado a todo mundo que comentou. A gente lê aqui com calma uhum. depois. Vamos aceitar sugestões, você pode deixar depois no vídeo que vai ficar disponível, tá bom? Se tiver sugestão, chega lá e escreve pra gente. Ok? Deixa aí no seu, nos comentários. sozinho muitíssimo obrigado mais uma vez. E o que, que a gente faz no final? O que, que a gente sempre faz? Coloca Um, dois, um, dois, <risos> três. <risos> 谢谢佩嫂，再见。